Deixa eu mandar uma mensagem aqui. Obrigado, Júnior Belo. Baita música, linda voz. Tenho histórias de ver um pouco do meu pai, a minha infância. Meu pai, meu herói, nesse momento desabo aqui, lembrando da minha infância. Diego Ferraz, de Porto Alegre. Que legal, legal. Manda um abraço. Alê Silveira tá curtindo a gente. O Daniel Mensa curtindo a gente também. Karina Xavier. Mas vocês ensaiaram antes, né? Samba de Dom e ensaiaram, né? A gente entrou em entrosamento puro. Tu já conhecia o Samba de Dom, não? Eu já conhecia. Então, eu já toquei com alguns deles, né? Na verdade, a gente tocou junto, todo mundo junto? Todo mundo já? Não, todo mundo acho que não. Mas nem todo mundo, né? Mas a gente já tocou junto algumas vezes. Então, pra quem não conhece o Samba de Dom, queria que vocês conhecessem. Sai as duas aqui. Sai, pô. Sai as duas. Perigo, que toca na programação da Rádio Metrô. Tem o copo aqui do Samba de Dom, Perigo. Pessoal, aqui a gente vai estar distribuindo agora para todos que estão presentes na casa. Se apresenta aí, pô. Vambora, agora. Perigo, eu bem que te avisei. Se prepara hoje, dá eu e você. Ei, você, não olha assim de novo. É melhor tu não brincar com fogo. Sou um perigo, eu falo sério. Não duvide, eu faço acontecer. Menina, não tô de brincadeira. Se liga ou faço uma besteira. Pego seu cabelo e beijo a sua boca. Cuidado, eu posso te deixar bem louca. Perigo, bem que te avisei. Se prepara hoje, tá eu e você. Que é o 12, o quinto andar é o endereço. O seu bel prazer e eu vou te levar. Perigo, eu bem que te avisei. Se prepara hoje, tá eu e você. No quarto, a meia luz, vou te deitar na cama. Me olha, me chama, me ama. Ei, você, não olha assim de novo. É melhor tu não brincar com fogo. Sou perigo, eu falo sério. Não duvide, eu faço acontecer. Menina, não tô de brincadeira. Se liga, eu faço uma besteira. Pego seu cabelo e beijo a sua boca. Cuidado, eu posso te deixar bem louca. Perigo, eu bem que te avisei. Se prepara hoje, tá eu e você. No bloco é o 12, o quinto andar é o endereço. Seu bel prazer e eu vou te levar. Perigo, te avisei, se prepara hoje, tá eu e você. No quarto a meia luz, vou te deitar na cama. Me olha, me chama, me ama. Te avisei pra tomar cuidado, eu sou um perigo. Perigo. Que isso. É isso aí. Que isso. Tem dois trabalhos, né? Resume um pouquinho a história do Samba de Dom. O que eu sei? São três? Terceiro disco. Terceiro disco. Terceiro disco. Disco e DVD, CD e DVD. A gente está na estrada. Primeiro 2011, segundo 2015 e agora 2016, 17, 18, com CD e DVD. Por Mais Amor. Samba de Dom tem várias versões já, não teve? Várias? Já teve. Já teve. É um Jordan, que tava já com você. Um bom tempo. Já estava com a gente lá. Ele nos abandonou para ir com você, inclusive. O Jordan? Jordan. Eu conheci o Ítalo também, o Ítalo conheci antes dele entrar no grupo. O Ítalo tá na igreja agora. Mas um dos músicos, um dos artistas do Samba de Dom, abandonou o grupo pra ir tocar. Pra ir pro Lucas? Pra ir tocar com a gente. Caraca. Mais uma vez. Mais uma vez. Não é bem... não me esculacha, hein, cara. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Lucas Souza, que tá curtindo. Estênio Madeira tá com a gente na live. Estênio Madeira. Mandar um abraço pra Janaína Santos, a Cris Araújo, Letícia Ferrugem. Todo mundo ligado na Rádio Metrô. Estou aqui em São Paulo curtindo 20 anos, mais ligadinho na Rádio Metrô. Boa noite, meus amigos. Eu queria saber a Camila, eu queria que a Camila viesse. Vai vir mais tarde só, né? Vai vir mais. Você conhece a Camila já do Rara Magia, Lucas? Eu conheço, não conheço? Conheço. Pera aí, eu não liguei o nome à pessoa, mas agora sim. Vocalista do Rara Magia. Tá aí. Ô, Júnior, eu queria... Você falou do Samba de Dom, eu queria aproveitar para agradecer pessoalmente aqui o presente que eles me mandaram o DVD. Gostei muito, a galera tem que assistir, muito bom. Eu já vou adiantar, eu não guardo segredo, eu não consigo guardar segredo, cara. Em breve vai pintar um vídeo exclusivo do Samba de Dom lá no canal do Leandro Brito, um acústico muito maneiro. Então fiquem ligados, viu? Em breve lá no canal.
Essa é a ideia desse projeto, trazer Porto Alegre para São Paulo, São Paulo e para Porto Alegre, trazer Brasília para São Paulo, São Paulo e para Brasília. Exato. A ideia do projeto, eu estava falando agora com o Ricardinho, temos um grupo aqui, que é o Grupo do Bola. O Grupo do Bola está quebrando uma barreira. Às vezes as pessoas aqui de São Paulo nem sabem do que acontece lá, da repercussão que é hoje o Grupo do Bola morar em São Paulo, se apresentar em São Paulo, estar sempre junto com o Gabi, com o Rodriguinho. Rapaziada, saiu de Gravataí, nem foi de Porto Alegre, e está aqui em São Paulo. Então, essa conexão que a gente quer fazer, Rádio Nova Metrô, pela primeira vez aqui em São Paulo. E aí, já fizemos um... Já valeu a pena essa conexão aí. É, a gente vem conversando há bastante tempo, já... Vai nascer esse projeto aí em breve. Já faz, né, uns 2 anos que a gente está plantando. É isso aí. Boa ideia. Para não doer, sai aí? Sai, sai, sai sim. Vamos lá. Pra não doer. Quer voar, tudo bem. Não sou eu quem vai te segurar. Se meus passos te atrasam, vá. Quem sou pra impedir você de decolar? Vai ficar tudo bem. Siga seu caminho sem saber onde vai dar. Estarei a caminhar sem ter medo de errar. Faça do seu jeito, já que não me restam versões. Uma decisão, 2 corações. Então distintas direções. Se quer voar, quem sabe ajuda a ver. Se quer voar, já que meus planos não são seus. Pode voar pra bem longe dos olhos meus. Pra não doer, prefiro não poder te ver. Poupe meu coração de sofrer. Se quer voar, já que meus sonhos não são seus. Pode voar pra bem longe dos olhos meus. Pra não doer, prefiro não poder te ver. Poupe meu coração de sofrer, de sofrer. Quer voar, tudo bem. Não sou eu quem vai te segurar. Se meus passos te atrasam, vá, vá. Quem sou pra impedir você de decolar? E vai ficar tudo bem. Siga seu caminho sem saber onde vai dar. Estarei a caminhar sem ter medo de errar. Faça do seu jeito, já que não me restam opções. Uma decisão, 2 corações, corações. Então distintas direções. Se quer voar, já que meus sonhos não são teus. Pode voar, tá bem longe dos olhos meus. Pra não doer, prefiro não poder te ver. Ouve meu coração de sofrer, yeah, yeah. Se quer voar, já que meus sonhos não são teus. Pode voar, tá bem longe dos olhos meus. Pra não doer, yeah, prefiro não poder te ver. Ouve meu coração. Já que meus sonhos não são seus. Tá bem longe dos olhos meus. Pra não doer, prefiro não poder te ter. Poupe meu coração de sofrer. Quer voar, já que meus planos que não são seus. Não são seus. Tá bem longe dos bem olhos longe meus. Dos pra não doer, prefiro não poder te ter. No coração de sofrer, yeah. De sofrer, yeah. Poupe meu coração. Sofrer acontecer. Caraca, meu, música alta pra caramba, velho. Nem me fala, nem me lembra disso. Agora você vem lembrar disso? Agora já cantei. Tá aí. 20 horas, 11 minutos, barzinho da Nova Metrô, aqui em São Paulo. Queria mandar um abraço pro Rochinha de Porto Alegre, tá aí com a gente também. Conhece o Rochinha, Lucas? Roxinha lá conheço, da Swang. Conheço, diretamente de Porto Alegre. Tá lá, loja Swang, tá aí. Soul Black? Isso aí. É isso Nikimba, aí. Nikimba, famoso. Nike, Nike Joe, isso aí. Tá aí, só eles, Nikimba, cara. Nikimba, parceiro. Que legal, velho. Essa é a ideia do projeto. E ali tem um amigo, eu olhei, parece aquele integrante do Pixote. Dá uma olhada ali de relance, vê se não parece. Ali, ó.
Ali, tá olhando pra cá agora, parece o integrante do, do Pixote, aquele mais novinho. Parece, pô. Thiago, parece o Thiago. O Thiago, isso aí. Rapaziada, vamos fazer o sorteio agora do boné aqui, Valorize o Músico. Vamos fazer esse sorteio agora. Vamos fazer uma brincadeira aqui que a gente sempre faz no barzinho lá em Porto Alegre. O pessoal vai chegar aqui no Lelo, só chegar no Lelo. Só chegar no Lelo, respondendo o nome da música que a rapaziada vai cantar aqui agora, com vocês. Você gosta, né? Com vocês. Você gosta, né? Boné, mais o CD Pagodão da Nova Metrô, volume 1, volume 2, e mais um copo preto e mais um copo rosa. Beleza? Tipo, super kit aí. Valendo, tipo... Valendo, só chegar no Lelo aqui, já... ó. Mas tem que falar o nome da música pro Lelo. Falar o nome da música pro Lelo ali. Eu vou falar aqui pra ele. Não, tipo, a gente fala uma música e eles têm que adivinhar. Eu tô querendo saber. Eu tô, tipo, gincando do César Portioli, tá ligado? Umba, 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 umba. É assim, vocês vão cantar uma música e a galera vai ter que adivinhar o nome da música, né? Vai ter que saber o nome da música. Só que ele não sabe o nome da música, então você tem que passar. Aí não adiantou nada. Eu quero saber, a gente dificulta quanto nisso aí? Tudo contigo. Olha, Lelo. Boné, dois copos e um CD branco e um CD amarelo. Só chegar no Lelo aqui e vai levar o brinde da Rádio Metrô. Contigo. E aí? Nível... Acho que médio, mediano, né? Mediano. Mediana, né? Vamos facilitar um pouquinho. Não, tô pensando, mas também não vamos facilitar demais também. É um boné, mano. Boné muito louco. Eu queria esse boné. Com vocês. Tempo. Mano, a gente tá perdendo já. A gente já tá começando perdendo. Fala aí, cara. Ah, não, já sei. Eu sei que uma que ninguém sabe o nome. Quer dizer... Tem músico pra caramba aí, ninguém vai apelar também. Dá um dó maior. Um, dois, três, tchacatu, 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 tchacatu. Essa música. Pagodeiro, pagodeiro de verdade, sabe que nem colocar a mão pra cima. E girar, e girar, e girar, e girar. Quando eu falar três, canta aí. Um, dois, três e... Lê, bate na palma, na mão, lê, lê, lê. Errou! Só você tem o meu amor. Não tem por que mentir. Só você sabe o meu sabor. Não tem por que. O cara é pagodeiro, para no. Pegando a roda do fim. A contramão do amor, desconfiança é tão ruim. Foi assim que tanto sonho se acabou. Tá pegando a roda do fim. A contramão, do amor. Desconfiança é tão ruim. Gira a mão, gira a mão, gira a mão, gira a mão. Lê, bate na palma, na mão. Lê, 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 lê. Só catucadão, catucadão. Lê, lê, lê. Esse jogo seu de sedução, vou fazer tudo pra salvar. Eu confesso que te amo de paixão. É melhor você parar. Eu quero é ser feliz, é você o meu lugar. Não tenho outra direita. É melhor você parar. Eu quero é ser feliz, é você o meu lugar. Não tenho outra direita. Gira a mão, gira a mão. Lê, bate na palma, na mão. Palma na mão. Lê, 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 lê. Hora de deixar, balança pra lá e pra cá. Né? Foi muito fácil, viu? Foi aí, muito fácil. Mas sabe o que é que eu pensei? Você falou que ia dificultar e facilitou. Primeiro, aí já levou não, mas tinha umas duas, três pessoas que erraram. Que é raro, que é raro. É porque podia confundir, ninguém, né? Ninguém sabe o nome da música, de fato. Qual o nome da música, Leandro? Melhor, jogo de sedução. Jogo de sedução. Rapaz, não deu o nome. Qual o nome? Rodrigo ganhou aí o boné. Mas teve uns dois errados. Fala aí. Aproveitando o momento do boné,
Eu vou dar de presente o boné do canal pro meu parceiro Valendo Lucas aí, também. Apesar legal. Dele estar com o boné lindo dos meus parceiros da trupe, né? Não vou fazer aí. Ele tirar, mas fica um presente para você, cara. Espero obrigado. Que você goste. Obrigado por sempre acompanhar, curtir, dar o like lá na gente, que eu sempre vejo que você tá ligado. Obrigado mesmo também, viu? Pô, eu que agradeço pelo... Muito obrigado mesmo pelo boné. Vocês sabem que eu uso o boné. Eu tô esperando aquele da Nova Metrô, né? Porque... É, tem que trazer, cara. Eu não trouxe, vim correndo, velho. Mentira, eu já ganhei um da Nova Metrô, que era do... Qual? Eu ganhei um que você... Intimistas, lembrei. Ah, ganhou do Intimistas, né? Verdade. Tava tentando lembrar. Deixa eu mandar um abraço para todos que estão curtindo, compartilhando. Esse é o Barzinho da Nova Metrô, um projeto de Porto Alegre. Falo isso o tempo todo, porque o tempo todo tá entrando pessoas, compartilhando. E esse projeto acontece toda terça-feira no Boteco Tchê, lá em Porto Alegre, e todos os sábados lá em Alvorada, bem pertinho de Porto Alegre ali também. E hoje estamos iniciando aqui em São Paulo com meu amigo Lucas Morato, Samba de Dom, e o Claudinho, lenda que já saiu aqui. Depois de amanhã, às 15 horas, tem entrevista com Pixote lá no estúdio da Nova Metrô, a partir das 15 horas. Terça-feira, dia 24, tem entrevista com 22 minutos, Indinho voltando para Porto Alegre depois de um tempão. Grande compositor, Indinho. Vai estar lá junto com o PC, com a rapaziada. A gente vai estar fazendo o Barzinho da Nova Metrô, esse mesmo projeto, só que lá em Porto Alegre. E sábado tem um Barzinho lá em Alvorada com Só Alegria, rapaziada do grupo Só Alegria. Leandro, quando é que tu... Dá para falar da situação que tu volta aí semana que vem para São Paulo, né? Tá fazendo palestra e nem sabia. Isso. Semana que vem eu vou estar aqui em São Paulo de novo, participando de um workshop do meu amigo professor Damiro, que é um professor de cavaquinho. A gente vai lá fazer uma palestra sobre o canal, falar sobre o canal. Queria pedir também pra galera de Porto Alegre que ficar atenta, em breve vai ter o Louca Sedução lá no canal, verdade. Né? Verdade. Então, Louca Sedução é um grupo bem tradicional de Porto Alegre, então fica aí a dica pra vocês. Quem não conhece o canal, acesse lá no YouTube, né? Canal do Leandro Brito, quem curte samba, pagode, quer ver um acústico, quer curtir uma entrevista, enfim, tem muito conteúdo lá para vocês também. É um projeto que vem dando super certo agora, o começo do acústico. Hoje, quando a gente foi lá no aeroporto pegar o Leandro, já falei para ele, cara, lá em Porto Alegre, vários grupos estão fazendo o Homem-Aranha. Homem-Aranha, o bloco do Homem-Aranha, que está lá no teu canal, então todo está viralizando de uma maneira esse projeto de acústico, que é o Thier, né? Thier e convidados lá. O acústico a gente já tem com vários artistas, né? Inclusive é até curioso você falar isso, que eu recebo muito vídeo das pessoas copiando os arranjos que a gente faz lá. Então é bem bacana o quanto está influenciando a galera, né? Eu recebi um vídeo essa semana de um grupo de garotos, assim, de 13, 14 anos, tocando a versão do Seu Balancê que a gente fez lá, uma versão num arranjo exclusivo lá do canal, a galera é fazendo igual. Então está sendo muito bacana mesmo, a repercussão está sendo bem positiva. É isso aí. Abraço para todos que estão curtindo, compartilhando. Mandar um abraço pro Dé aqui do Coração Favela também, que tá aí com a gente. Era isso? É de Brito. Lucas, vamos fazer a saideira? Bora. Contigo. E a gente coisa, que segue aí o Lucas, ficar aguardando o novo trabalho, logo, logo tá saindo aí. Exatamente. Me acompanha nas redes sociais, L.Morato, L de Lucas, ponto Morato, meu Instagram, e Lucas Morato Oficial, meu Facebook. Acompanha lá que a gente vai postando as coisas lá. E as novidades. Se tiver música nova também, com certeza lá vai estar. Hoje tocando nas rádios, pra você acreditar, jogo do Thiaguinho. Ponto Fraco. Ponto fraco. Isso é. E Minha Namorada não tá tocando. Minha Namorada é um sucesso recente também. Boa. Essas são as músicas mais influentes. Eu acho que Minha Namorada. Contigo, mas a gente não fez Minha Namorada ainda, né? Não fizemos. Contigo. Saideira, pode ser. Pode ser? Legal, bora. Então bora. Tá aí. Chama lá. Lembrei, mas esqueci. Vambora. Vamos cantar. Me ajuda. Quer ser minha namorada? Dividir um sonho novo de aliança e de mãos dadas. Vou te perguntar de novo. Quer ser minha namorada? De rolé pela cidade ou num beijo de pipoca, vendo até sessão da tarde. Eu tenho sonhos e em todos os meus planos tem você e eu. Algo mudou em mim depois daquele beijo que me deu. Me sinto adolescente quando
quando você chega mais perto de mim. Nunca me senti assim e vou até. Solta a voz, canta aí, vem. Põe a sua. Vem. Acho que essa vez é pra valer. Já pensou no dia de chuvinha? Nós dois dormindo de conchinha. Só volta você me responder. A sua mão, põe a sua. Vai dar namoro. Começou no dia de chuvinha. Nós dois dormindo de conchinha. Só, vamos de novo. Quer ser minha namorada? De rolê pela cidade ou num beijo de pipoca, vendo até sessão da tarde. Eu tenho sonhos e em todos os meus planos tem você. Algo mudou em mim aquele beijo que me deu. Me sinto adolescente quando você chega mais perto de mim. Nunca me senti assim e vou até. Batuca, batuca, batuca. Põe a sua mão na minha. O quê? Nós dois dormindo de só volta você mais uma vez, mais uma vez. Obrigado, Nova Metrô. Muito obrigado, Leão do Brito. Muito obrigado, todo mundo. Vamos junto. Põe a sua mão na minha. Nossos amigos presentes. Acho que essa vez é pra valer. Já pensou no dia de chuvinha? Nós dois dormindo de conchinha. Só volta você me responde. Quer ser minha namorada? Palmas. É isso aí, esse é o Lucas Morato aqui com a gente. Júnior Belo pergunta pro Lucas quando é que ele vem para Porto Alegre de novo. Olha, temos marcados. É? Então, começo de setembro, né? Começo de setembro estaremos... 6 a 9 de setembro, aí, exatamente. Ó, 6, 7, 8 e 9 vai estar lá de setembro. De setembro. Aí, 7 é feriado. Nós já temos encontro marcado, eu só não sei como. Mentira, dia 6 a 9. Isso aí. Tô ansioso para reencontrar você. Ah, eu falei, elogiei muito a cidade de Porto Alegre, mas eu tenho que elogiar Brasília também, que é uma das cidades mais quentes que eu já toquei. O pessoal gosta muito da gente lá também. Não, quando tem show do Lucas lá, loucura. Tem uma amiga minha que é pirada em você. Quando tem show lá, ela sempre fala, pô, Leandro, vai lá encontrar o Lucas, me leva, da próxima vez vou levar ela lá. Não, já fizemos ótimos shows lá em Brasília, muito obrigado. Pessoal muito, muito receptivo, gosta muito da gente. E esperamos voltar em breve, se Deus quiser. Muito breve. Inclusive, quando voltar, já reforço o convite aqui para ter o Lucas no canal do Leandro Brito, que muita gente pede. Então, já reforço o meu convite aqui para você, viu? Beleza. Não, já tá. O convite já está aceito. O convite já está aceito. Eu espero que você esteja lá dessa vez, quando eu for para lá. Vou dar um jeito. Você está muito viajante, cara. Cara, graças a Deus. O Brasil inteiro te quer agora, é isso aí. Lucas, obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. É foda, até foda. Agradecer ao amigo, agradecer ao Fernando. Tamo junto. Obrigado. O Zé te mandou um abraço. O Zé, teu fã. O Zé te mandou um abraço. Aí, Zé, já mandei um abraço. Samba de Dom, muito obrigado também, viu? Tamo junto, rapaziada. Dá um dó menor. Dó menor, dó menor. Foi bem cedo na vida que eu procurei. Encontrar ambos rumos num mundo melhor. Com você fique certo que jamais falhei. Pois ganhei muita força, tornando maior. Solta a voz, solta a voz! Na amizade, nem mesmo a força do tempo irá destruir. Somos verdade, nem mesmo esse samba de amor pode nos resumir. Quero chorar. Valeu por você existir. Quero chorar o seu choro. Quero sorrir teu sorriso. Valeu por você existir. Ah, meu amigo, amigo, hoje a minha inspiração se ligou em você. Em forma de samba mandou lhe dizer. Com outro argumento,
penetrar por toda a nossa amizade, a desenho da verdade sem medo de agir. Em nossa intimidade você, meu amigo, hoje a minha inspiração se ligou em você. Em forma de samba mandou me dizer: toma outro argumento, qual nesse momento me faz penetrar por toda a nossa amizade, clarecendo a verdade sem medo de agir. Em nossa intimidade você vai me ouvir. Foi vencido na vida que eu procurei. Encontraram-nos um mundo melhor. Com você fique certo que jamais falhei, pois ganhei muita força tornando maior. Bate palma com vontade, aê! Valeu, Lucas. Queria só te pedir para mandar um abraço aí, já que tu puxou esse som. Manda um abraço para eles, que quando eu saí de lá, eles falaram: meu, vai lá e representa nós, que são os nossos comunicadores da Nova Metrô. Queria que tu mandasse um abraço pro Maurício Vibra, pro Zé Carlos e pro Israel e para o Marcinho Black. Pô, eu gostaria de mandar um abraço para todos esses amigos que recebem a gente muito bem quando a gente vai lá na Nova Metrô, em Porto Alegre, de fato, todo mundo recebe a gente muito bem. E obrigado pela nossa amizade, obrigado por tudo, pelo trabalho maravilhoso que vocês estão fazendo na rádio e agora tentando expandir para o Brasil inteiro, isso é legal. Expandindo, na verdade vocês já são do Brasil, vocês já são, mas eu gosto muito do trabalho de vocês, viu? E mandar um abraço, rapaziada, também pro Sarará, meu amigo Sarará, que acabou de entrar na live. Alô, Sarará, tamo junto! Tá aí. Abraço pra todos. Vamos seguindo aqui com o nosso amigo Samba Gidon. Sou doce, lingosa polida, fiel como um cão, sou capaz de dar minha vida. Mas olha, não pise, não bola. Se pula na cerca, eu detono, comigo não rola. Sou de me entregar de corpo e alma na paixão. Mas não tente nunca enganar meu coração. Amor pra mim só vale assim, sem precisar pedir perdão. Adoro sua mão atrevida. Seu toque, seu simples olhar já me deixa despida. Mas saiba que eu não sou boba. Debaixo da pele de gato eu escondo uma loba. Quando estou amando sua mulher de um homem só, desço do meu salto, faço o que te dá prazer. Mas ó meu rei, a minha lei você tem que saber. Sou mulher de te deixar se você me trair. Já arranjaram um novo amor só pra me distrair. Me balança, mas não me destrói, porque chumbo trocado não dói. Eu não como na mão de quem briga com a minha emoção. Sou mulher capaz de tudo pra viver feliz, mas também sou de cortar o mal pela raiz. Não divido você com ninguém, não nasci pra viver no além. Não me deixe saber, ou será bem melhor pra você me esquecer. Você me vira a cabeça, me tira do sério.
destrói os planos que um dia eu fiz pra mim. Me faz pensar por que que a vida é assim. Eu sempre vou e volto pros teus braços. Você não me quer de verdade. No fundo eu sou só vaidade. Eu vivo seguindo teus passos. Eu sempre dou preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Porque você não vai embora de vez. Porque não me liberta dessa paixão. Porque você não diz que não me quer mais. Porque não deixa livre o meu coração. Porque... Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você. Só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você. Só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. É isso aí, Selma de Dom, aqui no barzinho do Nova Metrô, em São Paulo. Tá bacana o programa, né, Leandro? Coisa linda. Inclusive, você falou do Stênio agora há pouco. Ele mandou uma mensagem aqui pra mim, não posso deixar de falar pra galera o seguinte. Em breve ele vai lançar um trabalho também. É um cara que vai vir com um trabalho bem, bem próprio, bem particular dele. Tô curioso pra ver. Então se liga nesse nome aí, Stênio Madeira, agora como cantor. Tô sabendo dessa? Cantor, não sabia, pô. Vai vir. Na verdade, ele já lançou um EP lá um tempo atrás, né? Agora isso, tá vindo. Agora vai vir novamente com um trabalho novo. Fiquem ligados aí. Tá aí. Eu queria chamar aqui o rapaziada, o Nikimba. Consegue chegar aí, Nikimba, pra vir aí, pô? Fazer um som da hora aqui. Grupo Som do Bem. Acho que agradecer já de coração, primeiramente, pelo espaço. Oportunidade, só música de primeira aqui. Amar é tão sagrado pra quem sabe amar. Jamais confunda o amor com se acostumar. Tem que apostar a todo tempo. Que o nosso sentimento possa renovar. Hipocrisia é pintar o amor só de fachada. Quando chega em casa, cada um vai pro seu lado. Não tem cheiro, nem abraço, nem carinho. Boa noite, se beijinho, dorme junto, separado. Tem casal que expõe tanta foto na rede, não é de verdade. Tem casal que se ama demais e preserva sua intimidade. Eu ainda acredito na boda de prata, na boda de ouro. Tem amor que é pirata, né? Quando a maré não dá pra fechar o barco, vira.
tão sagrado pra quem sabe amar. Aê, aê. Obrigado, rapaziada. Obrigado, rapaziada. Obrigado. Apresenta pra gente aí ontem no avião. Ontem no avião vindo pra cá. Recebi a mensagem do Rochinha. Rochinha, energia. Esse aí, tá aqui atrás. Tá sempre lá. É gaúcho, né, Rochinha? É gaúcho, né? Mas tá sempre aqui também. Aí não tava entender se é gaúcho, se é paulista. E ele é muito amigo lá também do Luiz Adriano, quando faz os projetos, o jogador Luiz Adriano, que hoje está, se eu não estou enganado, no Shakhtar, posso estar errado? Está no Spartak agora. Está no Spartak. Então, quando o Luiz Adriano vai para Porto Alegre, o Rochinha monta uma seleção, e hoje, ontem vindo para São Paulo, o Rochinha me falou, qual é o nome do produtor, Rochinha, que eu esqueci? Produtor lá do Ídolos. Rick Bonadio, está produzindo a rapaziada. Então, queria que vocês falassem resumidamente desse projeto, para a gente chamar o Samba de Dom de volta aí. Cara, esse foi um projeto que aconteceu... Assim, eu falando por mim, eu não acredito em coincidência, saca? Fizemos uma música, eu e Nikimba, e era um artista lá do Midas, que é do Rick Bonadio. Ele, por acaso, ele quis conhecer os compositores dessa música. Fomos nós dois lá, e essa galera que gravou nossa música é uma banda chamada Ravena. E elas viviam falando de outra música que a gente tinha, tal, não sei o que, não sei o que. Ele já, acho que encheu a cabeça do cara. E um dia ele falou, cara, vocês têm um trabalho, vocês têm uma banda, vocês têm uma... Eu falei, a gente tem, a gente é o grupo Sou do Bem e tal. Qual é a proposta de vocês? Aí o Nick já apresentou tudo, tinha muita música e tal. Ele acabou que ele pegou a gente, acreditou no nosso trabalho. E hoje, graças a Deus, acho que lá pra semana que vem sai o nosso EP, né, Negrão? Semana que vem, se Deus quiser, sai o nosso EP. A gente tá com um trabalho novo. É, poxa, e assim, foi coisa de Deus, nego velho. Eu vim lá do Mato Grosso do Sul, Negrão de Porto Alegre. Negrão tá quantos anos em São Paulo, Negrão? 25 anos em São Paulo, então... Um grupo que tem um ano de vivência, saca? Eu não acredito em coincidência, né? Tem coisas que acontecem porque tem que acontecer. Rick Bonadio é o do Mamonas, né? É, o produtor do Mamonas, né? Tá aí. Tem várias mensagens aqui, vou pedir a saideira da rapaziada. Sai essa, tudo com vocês, mas essa aí, sai essa aí que vocês falaram? Bora. Fazer um som que é um som meio maluco, né? Já que a gente é meio maluco também. O nome dessa música é Com Nós É Poucas. A gente acabou de gravar o trabalho. O Rodriguinho participou com a gente, graças Legal. A Deus. A gente vai lançar com você, né? Vamos lançar lá em Porto Alegre. Boa. E com o Leandro também. Os dois. Tá aí. Quero nem saber, moleque. Conte com a gente. Vamos nessa. Beija minha boca enquanto eu tiro a sua roupa e vou te deixando louca e sentindo. Nossa vibe é fogo, só de tocar no teu corpo também tô ficando louco e querendo. A sala na cama, no quarto, no chão, na banheira, madeira em cima da pia, empurrando a geladeira, beiradeira. A gente gosta de sacanagem, é a noite inteira sem massagem. Sabe como é, com nós é poucas, com nós é poucas, com nós é poucas ideias. A gente gosta de ideias e muita ação. Beija minha
rapaziada, mais uma vez. Grupo Som do Bem. Som do Bem, tá aí. É, fomos abençoados mais uma vez, né? O Rodriguinho está com a gente nessa música. Acho que daqui uma semana sai essa música na rua. Se vocês ouvirem na rádio, lembra dos pretinhos aí. Humildade total. Legal. Grupo Som do Bem. Fit Rodriguinho. Obrigado, rapaziada. Deus abençoe vocês. Obrigado pelo espaço. É isso aí. Sucesso, rapaziada. Abraço pra todos que estão curtindo a gente diretamente de Brasília. E um dia quero ir lá, pô. Vamos tentar fazer esse projeto lá também, pô. Você vai pra lá e eu vou pra Porto Alegre, Alegre. Vamos armar isso aí, viu? Inclusive, a gente tem que fazer uma resenha, Belo. Eu, você, a galera da trupe. Eu tô procurando. Ricardinho, vem aqui, Ricardinho. Senta aqui, Ricardinho. Senta aqui com a gente, pô. Vai, galera, pra quem senta não conhece, o Ricardinho... Ricardinho, senta aqui, pô. Ricardinho é um dos mais inteligentes do samba. Posso falar eu isso? Eu vou falar pra vocês. Uma salva de palmas pro Ricardinho, pessoal. Vocês não conhecem, mas com certeza muitos de vocês já devem ter baixado o áudio lá do canal dele. Resenha do samba. É um historiador do pagode, sabe tudo de pagode. Se eu perguntar o compositor de qualquer música agora, ele vai falar. Saber. Quer ver? 40 graus de amor. Delcio Luiz e Pezinho. Tá aí. É demais. Mais uma pra dizer que eu não tô brincando aqui. Vento nos Areais. Claudinho de Oliveira. É demais, né? O cara conhece. E aí ele fez umas coletâneas onde ele faz composições. Claudinho de Oliveira, composições. Chiquinho dos Santos, composições. Helder Celso, composições. Isso viralizou de uma maneira que para nós, pesquisadores, ó, vou entrevistar o Chiquinho dos Santos, a gente vai lá e acha as composições. Então, faz um grande trabalho, fazia na RRD, foi um dos responsáveis pela sobrevivência da página RRD. Falo isso porque com o fim do Orkut, a gente não sabia se montava a página. Aí surgiu o Grupia, se lembra disso? Lembro. Aí a gente fez o Grupia e aí, enfim, criou a página no Face do RRD, o grupo, na verdade, criou um grupo, depois criou a página. Então, parabéns pelo trabalho, Tamo junto, dá um abraço pro Pig, né? O Pig que foi Neto. O idealizador da RRD, né, cara? RRD é Rodrigo, Ricardo... E Daniel. Rodrigo, Ricardo e Daniel, RRD. Quem nunca baixou um CD na RRD? Tudo certo? Vamos lá, agora tá. Dona do meu coração. Dona do meu coração. Aconteceu, a gente se envolveu. Não tem como a gente não querer fugir, mentir do coração. Se o amor se fez, eu sei, não houve a intenção. Mas foi mais forte o beijo, o desejo de amar. Coração se entregou, agora vem pra perto de mim, pra acalmar, pra ficar tudo bem com o meu coração. Agora vem pra perto de mim. O destino se vede culpado da nossa união. É demais a gente se entregar, sem ligar pra hora e o lugar. É demais sentir o seu calor, toda vez que a gente faz amor. Mais e mais sentir essa paixão, dona do meu coração. É demais a gente se entregar, sem ligar pra hora e o lugar. É demais sentir o seu calor, toda vez que a gente faz amor. Mais e mais sentir essa paixão, dona do meu coração. Aconteceu, a gente se envolveu. Não tem como a gente não querer fugir, mentir pro coração. Seu amor, eu sei, não houve a intenção. Mas foi mais forte o beijo, o desejo de amar. Coração se entregou, agora vem pra perto de mim, pra acalmar, pra ficar tudo bem com o meu coração. É, agora vem pra perto de mim. O destino se fez de culpado da nossa união. É demais a gente se entregar, sem ligar pra hora e o lugar. É demais sentir o seu calor,
toda vez que a gente faz amor, mais e mais sentir essa paixão, dona do meu coração. É demais a gente se entregar, sem ligar pra hora e o lugar. É demais sentir o seu calor, toda vez que a gente faz amor, mais e mais sentir essa paixão, dona do meu coração. É demais a gente se entregar, sem ligar pra hora e o lugar. É demais sentir o seu calor, toda vez que a gente faz amor. Um abraço para os compositores dessa música, Danilo Abalou, Fábio Negrão e Eduardo Oliveira. É isso aí. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Edio Bezerra, tá curtindo a gente, pedindo um salve para ele aí, que é músico de São Paulo. Sene Madeira, mandar um abraço pro Pig, o Márcio Escobar, Vanessa Montado, todo mundo ligado. O Julinho, tá? Julinho, mandar um abraço para a Rádio Saldanha também. Julinho e Juliana da Rádio Saldanha. Lá em Porto Alegre tem duas rádios de samba. É. Rádio Nova Metrô e Rádio Saldanha. Ficou na mesma rua. Já foi na Saldanha, né? Já, a gente já foi nessa, né? Cara, mesma rua, mandar um abraço pro Julinho e pra Juliana aí que estão curtindo a gente. Rapaziada, estamos chegando perto do fim da entrevista, falta 5 minutinhos pra gente finalizar. E eu queria agradecer de verdade mais uma vez ao Lelo, a todos que estiveram envolvidos pra isso acontecer. Leandro, falei, Leandro, tô fazendo um projeto aqui em Porto Alegre, só me diz a hora, vê a passagem. Prazer. Cara, aí eu vou falar. Aí eu te mando a Dida e tu pega de volta. É, a gente divide, a gente é assim, não tem tempo ruim. Cara, isso a gente precisa falar. Lucas Morata, a mesma coisa. Lucas, vou fazer um programa lá, o que eu faço em Porto Alegre. Me diz a hora, o dia, como é que vai funcionar. Vou com o Fernando, vou com a banda, como é que eu vou. É, isso não tem, velho. Aqui outro. Thiago, a nossa pretensão é que o Thiago apresente futuramente o projeto aqui em São Paulo. Como eu estou em Porto Alegre, não tem como vir. Mas a nossa ideia é de plantar isso. Que a gente está colhendo material com 3 câmeras aqui. Logo, logo vai estar no canal também. E é isso aí, cara. Sabe o que eu acho importante, Júnior? Assim, a galera às vezes não sabe a luta que é para colher esse material que a gente tem na internet, para produzir o conteúdo. Está aqui o Resenha do Samba, que faz um trabalho fantástico. Eu venho fazendo um trabalho bem bacana, você também. E o que a gente pede de vocês que acompanham é simplesmente dar aquele like, compartilhar. Compartilhar. Ouvir a rádio. Compartilhar é muito importante, né? A gente faz com amor, faz com prazer, faz da melhor forma para vocês que curtem samba. Quantos de vocês que estão aqui não baixaram um áudio lá do Resenha, não baixaram um áudio seu, não assistiu um acústico meu? Então, assim, galera, dá essa moral pra gente, sempre compartilha, dá essa força que a gente faz para vocês. E se com inscreva, amor, né? Se inscreva no canal. Tem gente que acha que paga, sabia? Lá no YouTube não paga nada, galera. Dá o like lá, se inscreve, não paga nada de graça. Não vai chegar não, boleto. Eu, as pessoas, quando eu chegava, o Junior Bela é rico, o Junior Bela é milionário, o Junior Bela é isso. Mas nunca ganhei nenhum real, porque não dá pra monetizar. Como os produtos têm gravadora, o Belo tem gravadora, o Exalta, o Só Pra Contrariar, não tem como ganhar dinheiro. Não tem. O Condzilla faz um contrato com os funkeiros, e, enfim, é outra parada. Pagode é com gravadora, é outro patamar. Tanto é que agora, os artistas que o Godzilla lançava, cada um está criando seu canal. Ludmilla, Anitta, enfim. As pessoas precisam saber disso. Mandar um abraço aqui, então, para o Roberto, da página Pagodeando, que compartilhou a live. Mandar um abraço para o Ricardinho, que está aqui com a gente na mesa. Sempre tive essa vontade. A gente fala 2012. Desde 2012 ou antes, a gente conversa. 2011. 2011 e hoje que a gente veio a se conhecer. Legal. O Neto, da página RRD, e o Felipe, da página Trupe, também. Agradecer ao nosso amigo Thiago aqui que está fazendo a filmagem. Agradecer ao Lelo, Rara Magia, que nos deixou fazer esse projeto aqui hoje. A todos da casa, o Felipe e o Renan da casa Aloha. E logo, logo vamos estar agendando aí o segundo. Eu estava falando com o Lelo, ele disse que um tempo atrás teve uma música estourada de vocês na Transcontinental. Não? Transcontinental, na 105. Não teve? Ainda sabendo não. Legal, ainda tá não. Espero que ele esteja prevendo o futuro, espero. Mas ele falou de uma música de vocês que tocava. Qual é o nome? Cadê o Lelo? Ele falou que vai estourar. Ele falou que, vai estourar. Entendeu errado. Tá quase. Tá quase? Qual?
Não, acho, não? Acho que ele confundiu, acho que ele enganou. Então é isso aí, eu vou me despedindo por aqui, mandar um abraço para todos, rapaziada do bem, Samba do Soul, parabéns, Júnior Belo, Leandro Brito, do Grupo Louca Sedução. Grupo Louca Sedução. Sedução, meus parceiros, em breve no canal do Leandro Brito. O Ed tá pedindo pro Ricardinho imitar o Belo e o Rodriguinho. O Rodriguinho não dá, que é molhado, né? Mas o Belo... Faz o Rodriguinho aí. Não, o Rodriguinho não. Não dá? Ou o Belo, então? O Belo é mais ou menos assim, né? O Belo falando, né? Que o Belo sempre nas entrevistas, ele sempre tem uma história, né? E hoje em dia você fala pro Belo assim, né? Ô Belo, como tá sua carreira? Aí ele fala... Né? É, hoje, né? Eu trato a vida fitness, né? Minha esposa... Eu fumei durante 40 anos, né? Eu fiz essa besteira durante 40 anos e hoje eu sou fitness, né? Eu canto coisas do amor, né? Com meu amor, meu tudão e porta aberta na vida de vocês, né? Uma salva de palmas pra essa imitação, gente. É o Belo que tá aqui, pelo amor de Deus, cara. Coisa linda. Leandro Brito, estamos no canal do Leandro Brito, né? Só falta convidar o Belo aqui, né? Fala, galera. É a abertura, né? Fala. Abertura, ali te imita também. Me imita também? Vou te falar, Samba de Dom, uma rapaziada que você, Júnior Belo, me apresentou o trabalho. Lembra? Fiquei impressionado e empolgado demais com o repertório desses caras. Fizemos um trabalho incrível e ainda... Estamos fazendo em Santa Catarina. Graças a Deus, podemos dizer que estamos no caminho certo por aqui. O público catarinense abraçou eles. Thiago Macarrão para ti aí. Um abraço, Thiago Macarrão. Setembro tá tudo certo, hein? Finaleira? Pra se Vambora. Despedir? Pode ser sabão. Agradecer mais uma vez, Ricardinho. Obrigado, tamo junto sempre. Leandro Brito. Tamo junto, meu irmão. Você sabe que a gente já conversa há bastante tempo. Junto. Novamente, obrigado pelo convite. Conte comigo, não tem tempo ruim, você sabe. Em breve a gente vai fazer mais trabalho juntos, com certeza, viu? Com certeza. Vamos naquela tendinha que a Dinha jurou que tem. Caninha da boa tem. Sardinha fritinha tem, pra gente que gosta e sempre se enrosca naquela birosca tem. Um rabo de saia tem, vitrola de ficha tem, pra gente dançar. Yo-yo, então vamos lá, então vamos lá, então vamos lá, então vamos. Vamos naquela barraca que logo na entrada tem, aquela parada, frango com rapada tem. Pra dar repeteco, procurar um neco naquele boteco tem. Um bom carteado tem, sino de porrinha tem pra gente jogar. Yo-yo, então vamos lá, então vamos lá, então vamos lá. Quem quer madrugar, farrinha zoar, conhece caminho, encontra o jeitinho, tem sempre um lugar. Quem quer força, vê noitar virar, não vê que a noitada virou madrugada, oi, deixa clarear. Yo-yo, então vamos lá, então vamos lá, então vamos lá, ia, ia. Então vamos lá, ioiô, então vamos lá, então vamos lá, ioiô, então vamos lá, olha o galã. Cacique samba, um pico de mar, vem cá. Não deixa essa onda quebrar, meu barco já vai navegar. Vou dar a partida, eu vou que vou. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Ai, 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 ai. Yo, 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 yo.
yo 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 yo. Ai, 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 ai. Maravilha! Aí sim. Coisa linda. Acabou? Acabou? Vamos se despedir então, agradecer mais uma vez a todos que compartilharam. Temos uma grande entrevista. Samba de Dom, obrigado, Claudinho de Oliveira, Lucas Morato. E aí, agradecer mais uma vez, pô. É nóis, tamo junto, galera. Sempre ligados nos nossos trabalhos, hein? Dá essa moral pra gente. Resenha do Samba, canal do Leandro Brito e Júnior Belo.